Nós somos no tempo do peão, a tira, a malha, bota o piro no chão. Toca o sol e dobra a gente. Olho-te nos olhos, velhos amigos. José está em apuros e a caminho do lar. Cuidado! Mas Carlos e Matias não se conformam. Eu morria se o deixássemos aqui. Vamos viajar com os tempos. Depois ele vai ver doer. Pedro! Velhos Amigos. Uma série para toda a família. Estreia dia 25 de setembro, à noite, na RTP1. Ouvi-te-se assim. Menos chavamo-nos. Ninguém nos apanhou.